Galera, hoje eu tô aqui com uma lista dos 10 mobs mais irritantes do Minecraft, exatamente, mano. E é o seguinte: esse vídeo aqui vai ser baseado em minhas opiniões e não tem uma ordem exata. Só vou citar os 10 mobs que eu mais acho irritante, mas tipo assim, eu vou ir de 1 a 10, mas não vai ser, ah não, 10 é o menos irritante, 1 é mais. Não. Todos aqui são muito irritantes, beleza? Então eu vou estar tá citando por que eles são irritantes e vocês vão comentando aí embaixo se concordam ou não comigo, beleza? E é o seguinte, gente: se você já quer ver isso, deixa um like aqui embaixo. Se inscreve no canal, ativa as notificações aí para ficar por dentro de todos os vídeos, todas as novidades, tudo que sai aqui sobre Minecraft, todas as curiosidades, dicas e tudo. Então, se inscreve aí e bora lá para esses 10 mobs mais irritantes do Minecraft. E bom, gente, primeiro isso, lugar aqui a gente tem os nossos queridos e não amados morcegos, né, gente? Porque esses bichinhos aqui, sabe por que, que eles são irritantes? Porque quando você vai minerar aqui, eles ficam passando na sua frente e atrapalhando sua mineração e, e eles não deixam você minerar direito. E também ficam fazendo esse barulhinho irritante. Eu... Aí você vai minerar e você fica ouvindo esse barulhinho e eles se irritam. Porque geralmente tem bastante no lugar só. E também tem um negócio. Eles são muito difíceis de matar. Quando você precisa matar um deles, Cê, é muito difícil de acertar esse bicho. Ó, e... e ah, que, que raiva, velho. Eles... É muito difícil. Uh, vem cá, morceguinho. Aqui, ó. Matei o um morceguinho e é muito difícil de acertar, mas tem um porém. Pelo menos, ele dropa nada, né? Exatamente esse morcego, além de ser difícil de matar, além de ser irritante, além de ser totalmente inútil pra mineração e pra onde ele nasce aqui, ele não dropa nada. Então, basicamente, você só vai se estressar com esses caras. Por que, que eles existem? Bom, eu não vou reclamar porque eles dão uma preenchida no jogo, mas. São irritantes, hein? Concordem? Comenta aí embaixo se você concorda. <laughs> em segundo lugar, nós temos a Aranha do Minecraft, né? Bom. Por que, que a aranha é um dos mobs mais irritantes na minha opinião? Primeiramente, na verdade, ele só incomoda quando tá escuro, né? Ou quando tá à noite, enfim. Por exemplo, ficar dia aqui, ela já vai parar de me atacar? Provavelmente eu acho que não, né? Mas basicamente as aranhas são chatas porque elas ficam pulando em você enquanto você vai ter, eita, quando você vai fugir dela, ela chega e pula assim em você. Ela não vem te bater, ela pula e cai em cima do você e... e é muito é muito chato de lutar com ela. Também quando você tá fazendo uma casa assim, construindo no meio da noite, você não, gosta, você não tem cama ainda, você tá construindo sua primeira casa, elas começam a invadir sua casa e tal, e você tem que fazer teto feio mesmo para evitar de elas entrar, e isso estressa muito porque essas aranhas aqui são muito, muito pilantrinhas e ficam te incomodando o dia inteiro, né? Agora em terceiro lugar, gente, a gente tem um mob que, assim, ele é muito irritante e <laughs> eu acho que ele é um dos mais chatos aqui da lista que é é o zumbizinho, o zumbi bebê. O zumbi normal é de boa, porque ele é lento. Ele é totalmente de boa, ele chega assim. Porém, esse zumbizinho aqui Cara, ele, ele é tenebroso, mano. Ele tem a mesma força de um zumbi normal. Ele é mais rápido. Vocês vão vendo aqui que ele corre muito mais do que um zumbi normal, porque ele é uma criança, né? Ele é menor, então é mais difícil de acertar ele. E ele, ele é pequeno e rápido. Então, tipo, ele fica desviando das suas porradas muito facilmente. E, e é. Só tem uma coisa boa sobre eles: é que eles queimam durante o dia. <laughs> e também, além de tudo, eles pegam armaduras, eles, eles vestem armaduras, como eu estava dizendo, e ficam mais fortes ainda e eles podem entrar em qualquer lugar porque eles têm só um bloco de altura então sério esses bichinhos esses bichinhos não em quarto lugar o nosso nosso quarto mob aqui mais irritante do Minecraft é ninguém mais ninguém menos que esse bicho aqui ó o esqueleto exatamente ele é irritante porque ele primeiro que ele te ataca de longe né ele, ele não tem como você desviar né? tipo é muito difícil de fugir dele tanto perto ou longe e também ele cara tem flechas infinitas beleza e eles atiram flecha atrás de flecha e nunca para de tirar flecha e, e... Se você tá com uma espada ou uma armadura um pouco ruim, é muito difícil de chegar até ele Pra matar, né? E geralmente ele chega no meio da noite do nada assim e fica te incomodando e te derruba dos lugares. Às vezes você tá construindo uma ponte, chega um esqueleto do nada e te derruba. Então, cara, não é nada legal esses bichos. esqueleto tá na lista aqui como quarto mob mais irritante do Minecraft. Estamos chegando na metade da nossa lista e temos aqui o nosso querido e não amado Creeper, né? Esses bichos aqui verdes, esses bichos que foram um erro do Notch e que são uma que é tão grande aí do Minecraft que são o... <laughs> Não. os creepers, estes mobs que chegam do nada aí para arruinar a sua construção, explodem do nada. Às vezes você está construindo sua casinha humildemente, bem tranquilo, e de repente chega um desse por trás e você nem percebe, né? Ele explode tudo, ele mata seus animais, ele te mata. Ele. Sério. quando você tá numa caverna minerando e chega um creeper do nada por trás e você tá cheio daqueles diamantes. Isso também dá uma tristeza muito grande e é por isso que ele tá aqui nessa lista como o quinto mob mais irritante e mais chato do Minecraft, né? Agora em sexto lugar, nós temos ninguém mais, ninguém menos que eles. Exatamente eles. Os Phantoms, os Fantasmas, as Arraias Voadoras. Esses mobs que. É, eles chegam do nada para te aterrorizar à noite aí, né? Quando você fica sem dormir. Você simplesmente não pode ficar ausente no seu mundo, que daqui a pouco ele, ele aparece. E eles vêm em grande quantidade. Eles são muito rápidos, eles são muito chatos. Você não consegue acertar porque ele tem que chegar perto. E quando, você, quando ele chega perto, você vai bater nele, ele foge e. Sério, olha, ó, é, não dá para matar esses bichos, velho. Na moral, na moral, quem é que gosta de Phantom? E sabe o que que é o pior? As pessoas votaram para adicionar os Phantoms, mano. Então, quem votou no Phantom? Você se arrepende hoje? Comenta aí embaixo. E na nossa sétima posição aqui dos mobs mais irritantes do Minecraft, a gente tem esses bichinhos aqui, que são as traças, né, mano? As traças são, são relativamente chatas, porque não é porque eles são difíceis de matar, até porque são bem devagares, então é fácil de matar. Só que quando você tá matando um, já tem outros vindo por trás e eles começam a se juntar e vem muito quantidade e é, são chatos. É, é raramente você vai morrer para eles, mas o critério não é ser forte, é ser chato aqui. Eu já fiz um vídeo dos 10 mais fortes. Depois de estar conferindo no canal, agora eu, uh, Morre seus traços. Meu Deus, velho. Eu falei que ninguém morre para trás e eu vou morrer para trás, mano. Não! <laughs> Socorro, não! Não, não posso morrer para trás, mano. Ah, não. O mob que eu separei aqui em oitavo colocado pra gente é ninguém mais, ninguém menos que eles, os guardians, né, mano? O, esses bichos que ficam aqui nos templos do oceano. E eles são chatos porque eles te atacam de longe, assim como os esqueletos. E quando você tá chegando perto dele, eles, eles dão. Eles têm esses espinhos que quando você bate, eles te revidam o dano e eles têm esse laser aqui, ó, que fica te pegando gui. E esse laser é forte e. Você morre muito fácil tomando dano desses Guardians, mano. Então, olha só, mano. Você bate nele e você é repul... jogado pra trás devido aos espinhos do Guardian. E por isso, ele é muito chato também. Você não pode construir em cima da água porque você não pode ficar em cima de uma base que eles já vêm te irritar e te bater, né? E sem contar que eles ficam na água. E a água é um dos lugares mais irritantes e mais trabalhosos de se lutar com os animais aqui do Minecraft, né? Porque eles... é... É água, né, mano? Você é lento, você tem um monte de desvantagens. E beleza, gente. O nosso mob aqui de número 9 é o slime. Bom, ele é um mob muito chato, porque quando você mata um slime, ele fica se multiplicando. E também os slimes, eles te acertam de muito longe. Eles pulam, eles são rápidos e eles são grandes. Então eles conseguem te atacar assim de uma boa distância, né? E eles ficam pulando em cima de você aqui e ficam se multiplicando e cada vez tem mais slime. Quanto mais você mata, mais slime vira até você matar os pequenininhos, que na real nem dão dano, mas. Estão aqui fazendo barulho, então são slimes, né? E bom, eles são muito chatos por isso. E comenta aí embaixo se você concorda. Eu acho que eles são dos menos chatos da lista, mas ainda são muito, muito irritantes de lutar contra. Principalmente quando eles ainda estão grandões, né, velho? Olha só: um grandão vira três menores aí, três menores vira quatro menores. E, e assim vai, velho. É muito bizarro isso aqui. E bom, gente. Por último, mas não menos importante, o nosso mob aqui, mais irritante do Minecraft, né? O número 10. É ninguém mais, ninguém menos que o Shoker, mano. Exatamente esse. Mob aqui que é um mob tão, tão complicado de, de, de lidar, porque quando ele tá fechado, ele não toma quase nada de dano, beleza? Ele é muito resistente. Quando ele tá aberto, ele toma dano, mas ele fica extremamente pouco tempo aberto, então, tipo, é muito difícil de acertar um deles. E também, geralmente, eles estão em bastante quantidade aqui nas cidades do fim do Minecraft, né? E quando ele te ataca, ele te dá esse efeito de levitação que é muito chato e é quase impossível de sobreviver a ele, porque começa a vir um monte de bolas de shuker aqui te atacando e você não consegue fazer fazer absolutamente nada, porque olha só, velho. Fica uma bagunça aqui, faz um monte de barulho e tal, e eles não ficam quase nada de tempo aberto e mano, <laughs> é extremamente complicado, sem contar que quando ele tá fechado você não consegue atirar flechas nele, beleza? Olha só, deixa eu aqui, ó. Uma flechinha e ele não recebe flechadas porque ele está fechado, né? Então o casco dele é tão resistente que a gente não pode atirar flecha. Mas gente, é com este mob aqui que a gente finaliza a nossa lista de mobs mais irritantes do Minecraft. Se você concorda, E se você gostou do vídeo, deixa um like aí embaixo, se inscreve no canal de notificações aí nos comentários, também vai lá e diz qual mob que você acha mais irritante e o porquê. Beleza? Então é isso. Valeu, falou, até o próximo vídeo e tchau, tchau.